Bom dia, Leste, Nordeste, Minas. Sobe o som, já começa a gargalhada. Sobe o som, Gabigol. Chegando na hora boa, na hora sagrada. Vocês são demais. Pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral aí, Gabigol. Oh! Balanço geral com o Nicomedes Felício. Eu mesmo. Eu e os meninos aqui, ó. Os meninos me matam de rir, viu, menino? A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio, a faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui. Juntos, misturados e abençoados. Até daqui a pouquinho, né? Informação, notícia atualizada e entretenimento, sim! Na pegada do BG, com a assinatura da Pioneira, vem! Pode chegar. Vem! Com vocês, Nicomedes Felício. Exatamente, que voz do Edinho, rapaz. Papai do céu, podia ter me dado um pouquinho do calibre do Edinho. Põe ele de novo falando, Gabigol, olha que inveja, olha. Com vocês, Nicomedes Felício. Sem fazer esforço e eu sofrendo pra falar aqui. Boa tarde pra você, com essa voz pacata, fina. É, mas com muita personalidade e caráter. Não me abandone, vem comigo! Terça-feira eu avisei que o ano tava acabando. Vocês não acreditaram. Hoje é dia 30 de julho de 2024. O BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Vituruna, mostrando um dos bairros da região aí, ó. O Elvama, a Ela Mané. Moralzinha pra sua região lá, ó. Hã? Você vai muito lá, você tem que ir, ué. Você mora lá, ué. Elvamar. Olha lá, Mané. Pé da fábrica, negócio de carne lá, ó. Né? É, você faz amizade lá pra gente comer um almoço lá, ó. Você não faz amigo, aí, aí, ó. Elvamar. Rapaz, sinceramente, quando vejo essa imagem, Saulinho que selecionou lá, deve ser o Saulinho, combinado lá com o Valber. Não sei se o Saulinho é dessa época. Mas, rapaz, eu conheci um dos primeiros moradores do Elvamar. Eu fui aí quando esse negócio era mato puro. É, não, Léo Porto não. Léo Porto é, fundou o Bar de Lourdes. Isso aí é o Elvamar, isso aí é, o Bar de Lourdes e, Vila Bretas é o Léo Porto que fundou. Aí eu conheci o, seu Francisco, era um, missionáriozinho, ia lá no Carapina, rapaz, saía daí, batia bike, ia até lá no Carapina orar e evangelizar os meninos do domingo à tarde. Que legado bonito, né? É, irmão Francisco, tem saudade dele. É um dos primeiros moradores aí, eu vi esse, bairro crescer. Elvamar, eu tô antigo também, hein? Viva o Elvamar! Tenho amigos ali, sabia que o Tenente Melo, ele é dali do Elvamar, ué. Ele, a Marcelinha, ai meu Deus, agora lembrar o nome das meninas. Gabi, Isabela, ai meu Deus. A mais apaixonada por mim é quem, Lamonê? A mais novinha? Ai meu Deus, como que eu esqueço? Agora eu tô morto, falei o nome das outras duas. Gabi, Isabela, ai meu Deus do céu. Agora eu caí mesmo, pra que que eu fui falar isso? Apaga essa abertura aí, tem também imagens ao vivaço da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando os bairros JK1 e JK2. Meu pai, o Melo vai vir aqui me passar preso, quer ver só? A temperatura pode chegar a 34 graus, umidade relativa do ar varia entre 36 e 93%. Eu vou dar um conselho pra mim, tá? Tome muita água, Nicomedes, hã? Tome muita água, meu pai celeste. Vem comigo porque tem informação no ar e o balaio tá cheio. Olha.